Os lá exaltavam ao rei dos reis O reino do Senhor estabeleceu Os anjos cantavam com o povo teu Assim nós te pedimos, reina Senhor Ok, pessoal, quero apresentar para vocês Lucas Luiz, está aqui com a gente. Eu conheci o Lucas na Missão Metodista Meu Dom, por intermédio da Valéria, da Gabriela, da turma toda de lá, né? E, e vamos saber quem é ele, de onde ele veio, o que, que ele está fazendo em Teresópolis, se ele era aqui, se ele não era daqui, como é que a música surgiu na, na, na vida dele. Bate-papo legal para caramba, Lucas. Obrigado pela participação. Bom dia, irmão. Bom dia, bom dia a todos é... Deixa eu só aproximar ele um pouquinho mais do microfone. Tá. Melhorou? Tá, sim. É, Lucas Cervidão, você é daqui de Teresópolis? Não, não sou. Eu sou natural de Franca. Franca, interior, interior, de, São interior de São Paulo. Terra do sapato. É, terra do sapato. Ah, é, onde o paulista fala que é paulista, mas é mais mineiro, né? É porque fica A terra, próximo, né? É, A terra. onde eles falam certinho, é. tudo bonzinho, né? Bem calmo, bem cegado. E como é que você veio parar em Teresópolis? Então, é uma história longa, bem longa mesmo. Mas, assim, sintetizando, né? Nós. Eu, eu morava. Eu sou filho de pastor, sou filho de pastores, né? E naquela aquela vida de pastor muda de cidade né sempre sempre tá, tá viajando e aí fui para promissão com os meus pais cidade do interior de São Paulo também promissão Prometão. é próximo ao Mato Grosso do Sul finalzinho de São Paulo né? e... e lá eu cheguei com 17 para 18 anos acompanhando os meus pais e assim com o tempo eu fui estudar tudo, e, só que a questão ministerial, a questão musical sempre sempre foi muito vinculada à minha vida, né? Sempre foi muito forte até por conta de começar com a música muito cedo. Eu tinha três para quatro anos já já aprendia tocar bateria e comecei a minha trajetória. Então isso foi sempre muito forte. Nunca nunca tive aquela. Eu eu falo que eu não escolhi a música, mas a música me escolheu. Então teve sempre aquela essa questão e logo o que aconteceu foi que fui fazer fui fazer um é, ministerialmente falando fui fazer seminário e, e aí o seminário era muito voltado à questão musical também e lá eu fiquei no paraná durante um tempo chama-se casa de davi o projeto e fiquei lá durante um tempo e durante esse esse projeto eu conheci a minha esposa e minha esposa daqui de Teresópolis lá no Paraná lá no Paraná conheci a minha esposa e conheci ela pela internet, não foi pessoalmente e nesse nesse bate-papo conversando com ela ainda no MSN naquela época <laughs> não, naquela época e aí conheci ela e nós conversamos muito Durante esse processo foram oito meses de oração, pedindo sinais a Deus para para uma confirmação, porque já tinha já tinha tido assim é, várias decepções amorosas tal, e naquele contexto todo eu não queria não queria errar mais, né? Então pedindo a direção de Deus e aí vim para Teresópolis para conhecê-la. Quando eu vim para conhecê-la, eu já a pedi em casamento e aí nós nós foi em... eu vim para cá em dezembro para conhecê-la e em dezembro de 2009 vim para conhecê-la e aí nós nos conhecemos pedi ela em casamento para o meu sogro, meu sogro também foi já assim, tão rápido, já hein? tão rápido, na mesma semana conheci, e aí nós fomos, em janeiro fomos para a casa de Davi, que ela também ia para lá, foi, foi por isso que nós nós nos conhecemos, e aí fomos para a casa de Davi, fizemos o um seminário lá, e em abril do ano de, de 2010 nós nos casamos. E estamos casados até hoje, graças a Deus. Temos duas filhas, duas princesas lindas. Um beijão para minha esposa, para minha, minhas duas princesas. É, eu vejo as duas ali, as duas, é... as duas ali pela igreja, né? <laughs> e você hoje está lá na missão metodista? E aí hoje nós estamos na missão metodista. Muito bom. Eu já vi você cantando, já vi você pregando, naturalmente. Você é pastor? Sou pastor, pastor. Ah, Tem mais ou menos aí uns oito, de 8 a dez anos. O, o, o Lucas, uma coisa que me preocupa muito em Teresópolis é o crescimento. Você me viu comentando isso é o crescimento do número de pessoas que usam drogas em Teresópolis, não necessariamente viciados. Sim. É, mas o cara que usa para experimentar ou que brinca com drogas, no futuro ele será um viciado. Vamos pegar a base pelos garotos. E o crack é uma droga que está chegando agora a Teresópolis. Com cinco reais você compra uma pedra de crack. Isso está entrando aí nos, nos bairros de, de menor poder aquisitivo, mas está entrando assim uma barbaridade. A polícia está aprendendo, está aprendendo, aprende num dia, aprende num dia, no dia seguinte tem mais. É, o que, que pode ser feito na tua visão evangélica, na tua, na tua visão como pastor, porque você é muito jovem? Sim bom eu vejo assim a a igreja ela não surgiu para ficar em quatro paredes né nós claro é muito importante Perfeito. que nós nos reunamos né na naquele naquele espaço para que nós possamos ter uma interação possamos adorar a Deus possamos é, expressar a nossa fé naquele ambiente porém se a igreja não sair e aí no caso de igreja eu digo eu me refiro às pessoas se elas não saírem daquele, daquele quadrado, né, fica muito difícil é, conseguir influenciar pessoas e mostrar realmente o que a fé, o que Deus pode fazer na vida das pessoas, né, o que Deus pode realmente fazer nas nossas vidas, porque Deus, ele pode preencher esse vazio, muitas vezes, é, e normalmente as pessoas vão até as drogas, chegam até ao contato por falta de algo, porque sentem falta de algo, né e Deus ele pode através da igreja através das pessoas né através desse contato a música é um instrumento assim fantástico para que as pessoas consigam né é, ter aquele prazer que muitas vezes buscam nas drogas mas pode se encontrar através da música através de Deus então são instrumentos que podem ser usados né para para que a sociedade possa conhecer um outro caminho. Né? Quer dizer, o, o primeiro passo seria a igreja sair de dentro da igreja. Eu acredito que de dentro sim. Dentro das quatro paredes. A igreja precisa sair, né? A igreja, porque é muito difícil a pessoa que se encontra numa situação assim, ela ir até a igreja. É mais fácil que a igreja vá até ela. Seguindo até mesmo o exemplo do próprio Jesus. Jesus, ele não ficava encarcerado, ele não ficava dentro de, de quatro paredes. Jesus saía. Jesus ia e pregava, Jesus ia e transformava vidas. Ele não trazia pessoas para dentro, ele ia para convidar pessoas para que conhecessem a ele, para que pudessem conhecer aquele amor que ele tinha. Né? Dizer que a, a missão metodista está num bairro que, que tem usuários, dizer que a igreja, o Brasil para Cristo está num bairro que tem usuários, a cidade inteira tem usuários. Sim. Então não tem uma igreja em lugar nenhum. As igrejas estão em todos os lugares. Sim. Eu acho que essa tua ideia, quer dizer, e que não é uma ideia, isso é uma coisa que algumas igrejas já fazem, de sair de dentro da igreja, de buscar o jovem, seria um caminho, seria um bom início. Mas como? Já botaram aqui para você, a Tânia botou aqui Sim. casal lindo, conceito e tua esposa, <laughs> e as crianças, ah, pastor de jovens, olha aí, ó. Já, já colocaram aqui, pastor de jovens. A Valéria botou aqui, pastor Lucas veio para somar o reino em nossa missão. É, pastor de jovens seria uma coisa, porque realmente, Lucas, precisa muito. Precisa muito. Se eu for contar aqui o número de jovens que eu sei que se envolveram com drogas e que eu tive aqui dentro da televisão que a gente vê nas matérias, o número é enorme. Tá? Mas aí eu vou um pouco mais longe. Como buscá-los? Já, você já falou, saíam de dentro Sim. da igreja. Mas e aí... Um instrumento que eu vejo que, que eu tenho muita facilidade que, que eu acho assim que une pessoas é a música, a própria música. Então, não eu, eu acredito que com uma linguagem um pouco diferente do que se é usado dentro das quatro paredes. Porque nós precisamos fazer com que as pessoas entendam a mensagem. Muitas vezes é, nós usamos alguma, alguma linguagem, eu, eu costumo dizer que o evangeliquez, né? Dentro lá da, das quatro paredes. Tudo bem, mas quando nós saímos, nós precisamos usar uma linguagem que todos entendam, que a, as pessoas consigam entender, né? Usar é, poesias, né? É, músicas que as pessoas entendam, que elas sejam, sim, impactadas, mas de uma forma que elas entendam o que está sendo cantado. A música eu vejo como um instrumento assim muito forte para que se atraia esse, é, as pessoas. Perfeito. O pastor Roberto Laurindo, é, gente, você lembra da Elaine que veio aqui a semana retrasada com a campanha do, do filho dela, o Tiago, é, aquele menino que tem um problema... De... Degenerativo, que precisava arrecadar 100 mil reais, aliás, que conseguimos aí, conseguiram arrecadar os 100 mil reais, ela é casada com o pastor Roberto Laurindo, que tem um projeto, Lucas, e eu, eu vou trazê-lo aqui, ele já falou comigo, eu vou trazê-lo aqui no programa, para a gente falar sobre isso. Ele faz esse projeto aqui no interior e também lá em Aparecidinha, Sapucaia. Ele tem um projeto em que por meio do esporte, do futebol, ele está conseguindo tirar o jovem da rua, Legal. ele é, o jovem ele tem que estudar, ele tem que ter boas notas para poder jogar bola e ele já conseguiu salvar algumas vidas, Sim. já conseguiu fazer isso. Eu estou para trazê-lo aqui no programa para a gente falar sobre isso e é mais ou menos o caminho que você quer tomar também. Sim, exato. São vários. É... A igreja pode oferecer várias coisas, né? A gente nós costumamos dizer que ah, tem é, às vezes o músico é talentoso, né? O cantor é talentoso, mas na verdade todos nós temos talentos a oferecer. Na palavra de Deus não está restrito ao talento é, musical, ao talento artístico, né? Jesus pergunta sobre os talentos, até na parábola dos talentos ele pergunta: e aí, o que, que você fez com o talento, né? O uhum. que, que você? Então essa questão tipo oferecer o seu talento para Deus, em prol da sociedade, isso é muito importante. Poxa, tem, tem, tem o cozinheiro, tem a cozinheira, tem, tem, tem o eletricista, tem o pedreiro e várias outras profissões que podem ser, assim, agregadas como um projeto da igreja para a sociedade, onde pode pegar uma pessoa que está aí em estado de, de, de uma situação de rua, ele pode pode atraí-lo para mostrar uma nova profissão, para trazê-lo para perto, né, através dessas dessas dessa forma de trabalhar, né? Porque não necessariamente a pessoa só precisa de Deus. Ela precisa de Deus e precisa de algo mais. Uh, muitas vezes a pessoa precisa de um emprego, a pessoa precisa de, de um carinho, de um afeto, a pessoa precisa de dinheiro naquele momento. Às vezes. Então, tipo, tudo isso eu vejo que é algo que a, a igreja precisa trabalhar, a igreja precisa é, focar nessa situação. Perfeito. O, o Alex, eu tô, a gente está indo para o comercial. É, você bota mais um pedacinho dos clipes aí do Lucas, e a gente daqui a pouco a gente volta. Você pode voltar com o um clipe também, e a gente continua conversando. E o Lucas vai cantar aqui no programa, tá? Ele vai cantar para gente. Vamos começar, a gente volta já lembrando mais uma vez: Sorridentes ao lado da Câmara de Vereadores. Passa lá, vá conhecer a Sorridentes.